Sexy bombástica. Hello. Vamos um solo squat para aquecer. Usa que tá vendo a live. E que começa a legar o jogo assim, não é nada. Pronto, e é isto. E é isto. Lembrou-se vir para aqui. Foda-se. Estás aí, ó, Cristiano? Olá, Cris? Cristiano? Cris? Oh, Cristiano.
Marciano. Ó, Cristiano. Como tá a falar? Bombástico, sexy, fantástica. Tá sem microfone, Cristiano? Cris. Estranho.
Boas, já. Oh, mano, eu leio os comentários, filho, mas estava a falar com a minha irmã por coisa, porque o meu sobrinho não está a conseguir falar comigo, não sei mexer na Play. Tu sabes como é que ele faz para sair da party numa chamada da Play e entrar aqui no jogo, basicamente na chamada de jogo? É que eu não faço a mínima como é que é na Play. Mano, eu leio os comentários, tipo, what the fuck? Só não li agora, calma, take it easy. Boas a quem está a ver a live.
Foda-se. Mas está na partida. Cheguei, eu vou sair. Olá, tio. Olá. Não é tio do Cris. É o tio do Cris, tá? Já estão prontos. Oh, tio, o David e o Salvador vão jogar connosco, está bem? Tá bom. Já estão prontos. Olá, tio do Cris. Tio do Cris. Pode aceitar o meu pedido? É, aceita. Aceito. Eu aceito, David. Para onde é que vamos? Mete pronto, David. Ai, caraca. Está pronto. O tio do Cris escolhe o sítio. O tio do Cris escolhe o sítio. Eu escolho. Então. Qual sabe? Estas vão ser para ganhar. Tá. Temos o teu tio. Ganhamos o meu tio. O meu tio joga muito bem. Consegue ganhar uma batalha sozinho. Olhem, o meu tio não gosta de ir muito para a agência, o meu tio gosta de ir mais para a fazenda. Aham. Tá, escolhe ele. Mas para aqui então. É mais seguro vir para aqui. Porra, é mais seguro? É. É mais seguro? É, para aqui. Uma vez matei 3 gajos para ir. Estão aí para a fazenda? Sim. Uma vez matei para aí 3 gajos aí. Não sei como é que é mais tarde. Sim. Tia, temos que ir os 4 juntos, senão alguém de nós pode morrer. Os 4 não, porque um de vocês não conseguiu entrar. Olhem, vai cada um para casas diferentes e depois encontramos-nos na mesma casa. Olha, eu não sinto. Nós sabíamos, David, a perceber-me. Olhem, o David está a nos ouvir, mas não está a jogar na partida. Yeah. Não sabemos porquê, tá? Ei, eu tenho mesmo na casa em que tem baú. Já vem, começa. Se virem gás, avisem. Eu já apanhei 2 armas. Posso tirar granadas? Pode, claro. Não era a melhor ideia, mas... Não era a melhor ideia ter atirado com uma granada, não é? Eu vou cá fora, tá? Então eu estou a tirar granadas. Eu posso me ver? Pode, dá para ver? Pode. Como é que se faz? É como se estivesse a carregar para estar... Sabes quando carregas para estar pronto? É a mesma coisa, tens de carregar para estar pronto e começas a ver o jogo. Achava que o David estava a jogar e ia lhe dizer que estava ali uma pistolinha. Ah não? Então não está a dar. Então tens que esperar um bocado para dar. Deve ter bugado. Bugados há muito neste jogo.
Vamos aqui em cima. Que o tio quer ir buscar uma sniper. Também quer ir buscar uma sniper. Então vamos lá. Ah, guardas tem snipers, onde é que estão? E depois as aí. Depois tem lá, tem lá. Vamos a um sítio onde tem muitas snipers. Tem lá helicóptero. Então, queres vir connosco, salva? Óbvio, estou aí, não é? Não queres ficar aqui sozinho? Também pode aparecer gás. Que demais! Estão com uma corrida de tratores? É. Corta a relva. Oh, salva, quando vieres para aqui, anda para esta casa de banho. Ah, já sei que... Há gás! Eu sei, aguarda. Não era este o da sniper? Este nem sniper tinha. Nem o raio da sniper tinha. Nenhum destes era o da sniper. Apanha isso, Sauron. A sniper já está vindo. Lutei mais um bocado. Caraças, que assustei-me. Me assustei. Não tem sniper. Temos que ir de helicóptero agora. Que assustou, Salva. Eu achava que eras um guarda. Tu queres me assustar, tu? Vou ter que sair daqui. Vai para esta casa de banho, ó Cris. Por qual? Esquece. Eu vou com o meu tio de helicóptero. Esperem por mim. Tá bem, tá bem, tá bem, tá bem. Salvador tá a vir já. Calvinha. Ó Cris. Não queres mover aquele mini shield? Não. Ali. Eu... Anda só. Já podemos ir. Oh Cris, sabias que há um bug? Sabias que há um bug que se tu metes uma plataforma do lado de Daniel, se tu calhar, se tu saltares em cima de uma plataforma do lado de Daniel, e calhar dentro de um caixote de lixo de transporte, tu ficas invisível, sabias? Que eu não percebi nada. Viste gás? Não percebi nada. Tu vais para o helicóptero. Uhum. Já vai. O que é? Tu vais para o helicóptero. Está aqui gente. Está aqui gente. Ai. É um grupo. Sim, ó. Estava ali em cima a gente. Foda-se, não morreu. Diz ao rapaz que está no lobby. Yeah, diz ao, mete, prepara tu que está no lobby e tem que meter. Eu sei. Como okay. É que tu te chamas? Eu é Bruno. Tu és aquele que quando é Natal e vais para a casa da avó do Cris traz uma Napólio?
Olhem, vamos para o lobby para ver. Eu e a Tapa irmos para o lobby para ver se conseguimos convidar o David. O David está no lobby, o que aconteceu é que ele não meteu pronto. Meteu. Sim, pronto? Não, não meteu. Agora está pronto. Não, não meteu, não meteu tempo, a tempo. Ele não meteu a tempo, então temos é que ir para o lobby. Então é só esta batalha e vamos para o lobby tentar convidar o David. Não, temos que ir para o lobby agora. Vamos agora, que é chungo, medo de não batalha tanto tempo a ver. Eu não consigo ir para o lobby. Sair da partida, tinham que sair da partida para o rapaz conseguir jogar. Ele não vai estar, ele não vai estar à espera, não é? Não tem lógica. Ó Salva, carrega no opções e vais a sair da partida. Tem que sair da partida para ele conseguir entrar. Estou a sair. Ok. Estou a sair. Bruno! Sim. Tu és aquele que até quando vai à casa da avó do Cris traz uma da Poli eletrónico? Não. Sou o pai do Martinho. Sabes quem é o Martinho, o bebê Martinho? Oh, Salva, uma pista. Ele é namorado da Andrea. És aquele que até... Olha, meto um pronto que o David já meteu. Salva, que mete até... pronto. Tá, estou a meter. Sim, calma. Que até meteu o... Que até... Deixa me lembrar. Oh, Salva, mete pronto. Já meti, foda-te, calma. Que até no Natal foi à casa da Fátima e trouxe ao deu de presente ao filho o carro do Feixe Camacuína, a carrinha. Sim, penso que sim. Não me lembro o que é. Já sei quem és. E tu sabes quem eu sou? Sei. Meu Deus, sabes que tu és de Salvador? Cris, tu és primo do Salvador? Não. David, o teu Bruno é meu tio. Mas não é primo de Salvador. Tu é meu tio. Não é isso. David, tá me perguntando. Estou a perguntar se tu e eu... Salvador, o Cris e o Salvador são primos. Não. Tá, doido. Assim, o Cris era meu primo e o Bruno era meu tio. Vamos para a doca. Pode ser. Olha aqui. Bruno. Sim. Tu sabes fazer escada... Já é um parede de escada? Sei. Bem, muita gente está aqui. Porque é da minha vez. Também com o meu tio. É impossível perder, cara. Não é impossível. É? Oh, Salva, parte essa caixa aí enorme que está aí pendurada, que tem lá um... Muitas armas, algumas coisas. Eu não sei nada aqui. Ó, Salva, dá-me aí de alguma arma. Eu peguei uma arma. Sério? Bebe os minis. Toma minis, cara. Toma aí, já tem uma arma. Ai, obrigada. Se pudesse matar. Bebe mais uma! Bebe mais já uma! Bebi. Bebe mais já uma! Já bebi! Suficiente! Que? Já bebi suficiente! Alguém anda a porrada? Eu! É que eu estou aqui para dar e vender! Onde é que estás? Eu também quero andar a porrada! O meu tio Safa! Safa é mesmo lá! Safa-se, mas não é o único que quer andar por... Toma-te parar!
E o mato, Salva, que eu tô atrás dele. Pumba, já o matei. Onde é que estás, Cris? Que eu estava entrando. Estou aqui em baixo, matei o gajo. Ei, eu quero fazer aqueles também, pessoal. Se encontrarem gajo, avisem que eu também quero fazer aquilo. Eu ajudei a matar três. Eu matei por trás. Eu também gosto de fazer aquilo. Tipo, o gajo apareceu e eu matei por trás. Alguém está para aqui a disparar, foi o trampolim furou. Não, ele fura sozinho ao longo do tempo. Furas? Já. Esperem por mim. E por mim? Porque eu estou a lutear em um pouquinho. Não é preciso estarem a lutear. Um pouquinho não faz mal, é? Oh, David, está aqui dentro uma pistolinha para ti. Aonde? Pistolinha. Não sei porque tu gostas de estar de pistola. Diz-te-se umas melhores pistolas. Já viu na vida dele. E eu, ó David, não brinques. O quê? Tu disseste que as pistolinhas eram boas. Para caraças. E são? Ou são? Ei, são. Depende como usares. Pura na vale com os olhos. Deixa pra trás o pegador. Tenho os caras. Tenho os caras. Apanhei uma cara. Apanhei uma cara. Temos que ir para a safe. Apanhei. Temos que ir para a safe. Já está a ver a tempestade. Já temos que ir para a safe. É longe um bocado. Eu vejo plataforma. Tens plataforma? Tenho. Ok. Quero virar a minha beira. Eu estou aqui em cima. Parede. Eu vou atrás de Salva, que ele é o único que tem plataforma. Eu tenho esse carro roxo. Ei, eu dá-me Salva. Ah, oh, puta, eu gosto. Esperem por mim, que eu estou cá embaixo. Oh, David, anda embora. Eu sei que só está a vir. Salta nos trampolins. Pois é, o David ainda está lá embaixo. Eu já estou perto dos trampolins. Amassai. Não era melhor nos mantermos juntos? Eu estou preocupado com o David. Também. Eu estou vivo, não é preciso. Eu sei, ó David, já está bom. Uma moeda? Do que? Olha, já vejo o Cris e o Bruno. Eu tinha um monte, tenho aqui... Fiz asneira. Tenho aqui uma arma, tenho aqui uma submetralhadora azul. Tenho uma metralhadora, uma... Queres ou Cris, essa aí? Não. É boa? Uau. Qual é a tua? Lá tenho uma verde. Meu tio, está não sei aonde. Já estou mais à frente. Estão-te a mandar de sniper? Esperem por mim. Quem é que está a mandar de sniper? O teu tio disse? Ora, não, eu estou indo à frente. Um anda, David. Não.
para trás. Oh, Bruno, vamos àquela casa dos três baús? Mas é para ter cuidado, porque eu vi num vídeo que há gajos que se mascaram daquela... Da árvore, já. Essa. Já. Não está ninguém. Eu tenho medo aqui, se precisarem. Eu não. Deixa-me apanhar a arma roxa. Ok. Oh, David, se quiseres apanhar essa M4 que eu deixei ali. Boas, a quem está a ver a live. Está um gajo em cima da... Ai não, é um bot. Está ali um, mas é um bot. É um bot? Sabes, dá para abrir aquelas... Aquelas... Como é que é? Aquelas... Baús. Dá. Se te esforçares ou se levares o bot contigo. Levas o bot. Sim, era isso que eu ia dizer. Eu tirei os microfones sem querer. Querem ir ao cofre ver se há gajo? Ou ver se ainda há armas para nós? Vamos. Meu tio fica muito bem de guarda. Eu não. Eu acho que ainda não vieram aqui. Yeah, ainda não vieram aqui. Está por lutear. Não vieram aqui. Matem o guarda da minha. Oh, deixa que o tio vai levar isto para fazer uma coisa. Imagina, eu acho que está aí. Câmera. Eu acho que ainda está aí o Midas. Acho que ainda está aí o chefe. Já, está aqui o Midas ainda. Tá? Ah. Olha, ninguém veio. Esqueci-me do guarda, daquele guarda. Só tenho 5 de vida. Alguém tem medikit? E eu tenho. Eu vou tomar bebida. Eu deixei medikits lá fora. Eu tenho aqui bana. Eu já vi bana. Eu estava a tomar bana. Temos que ir para a safe. Calma. Alguém pegou no cartão? Alguém pegou no cartão? Vamos ao cofre. Eu tenho. É aqui. É aqui, é aqui, é aqui, é aqui, é aqui, é aqui, é aqui. Eu sei. Há outra maneira. Sim, tu vais passar no filho agora. Botei rápido, deixa pular na moeda. Botei rápido, para se vier, está perto de nós. Sim. Quem quiser tem uma sniper. Eu quero sniper. Eu já peguei. Vindo aqui. Já sabemos. Olha! Levem o escudo! Levem munições do vosso escudo! Eu não posso levar que eu tenho os medikits. Alguém pode levar munições do último? Eu não vou levar no shield. Vamos de barco. Não, está aqui de helicóptero. De avião. Eu tenho um mau chefe, mas é melhor de helicóptero. David, vem embora. Esperem por mim. O David, anda embora. Sei que já está a vir. Ai, eu estou aqui, aqui. Entra. Atom. Já vem aí, esperem aí. Andem-me buscar. Vamos embora. Eu tenho um nitro. Bruno! Sim. Eles vão de sniper. Só. Vamos para a da cordilheira, se vocês quiserem. Não. Essa não gosto dessa. Eu gosto daquela pesada, essa não. É essa. Melhor. Está aqui gente. Está aqui. Disparem para eles. Disparem. Aonde é que está? Desse lado?
Ai, não, agora sou eu que vou pintar. Matei um. Alguém mapa o comando? Usei no sniper. Estou usando. Matei outro. Olha, Cris, podes ser um pouco melhor? Já, podia descer. Deixo. Yeah. Sim. Agora saiam do helicóptero. Só que eles conseguimos matar melhor. Ah, matei! Morreram todos. Estou à procura dos gás. Já morreram não todos. Não há nenhum, está ali um knockout. Pessoal, temos que ir! Ei, calma, está aqui perto. É aqui perto, é aqui perto, é aqui perto. Está aqui perto, está aqui perto. Não querem ir? Eu salvo a sério. É para entrar no helicóptero. Não. Cano. Alguém estava aqui a construir a Terra Mundial. Alguém quer sniper? Não. Eu quero. E eu vou dar ao Chris, tá, Davi? Ok. Vai, Gabriel? Tô aqui, salva. Amei. Sei que tu és bom. Ei, eu não tenho as armas. Deixa eu ficar algumas para mim. Aquela roxa é o pior. Oh, desculpa, era um escaro. Não, eu já tenho, eu já tenho. Vamos a mandar para o Kate. Olha! Olha a sniper! Oh, Dani! Oh, Cris! Usa a sniper, oh, Cris! Ai, não! Só tinha uma bala e falhei! Anda cá, Cris! Anda cá, que não faz! Toma aqui, ó, Cris! Olha, vamos fechar! Vamos fechar! Desculpa, o meu comando tinha ficado sem bateria. Mete a carregar. Se alguém puder dar balas. Já vamos a carregar. Se alguém puder dar balas. Alguém pode ir à corrinha? Poxa, está aqui um atrás. Não estou preparado. Oh, puta. Não estou todos preparados. Tá, eu vou à minha mãe, tá? Já volto. Olha, agora é o meu irmão que vai jogar. E ele vai continuar a jogar forte com o Bob. Eu estou preparado, tá? Tá. Agora é o meu irmão, ele vai continuar a jogar forte. Então está tudo? Tudo. Arruia, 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 lá, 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 lá.
E este está a jogar connosco com o meu tio. Ah, ok. Mas já volto 2 segundos. Olá, Rui, responde-me. Olá. Olá. Caiu mais pouco. Olá. Olá, Rui, o meu tio chama-se Bruno. Okay. Olá, olá, Rui. Então, Bruno, está tudo? Oh, Rui, a Luana mandou-te um olá. Manda um olá para a Luana também. O Rui também mandou um olá e a Tiago também te mandou um olá. Vocês já fizeram uma fatia? O Rui também te mandou um olá, Tiago. Vocês já fizeram uma fatia? Para onde é que vamos? O vocês estão numa partida? Sim. Só depois para ir para o lobby. Olha, eu vou marcar, andem comigo. Olha, saiam da partida para o Rui poder entrar. Mas eu não sei sair. Dás opções e põe cheio da partida. Já meti. Voltei, sorry. Demorei mais que o que devia. Estamos... Oh tio, para eles sair da partida. Ah, eles saíram? Ok. Que é para o Rui conseguir entrar. Ok. E Salvador, pôs-me aqui no lobby. Ah, não tem problema. Foi mal. Olhinha, vou rápido. Toda coisa proibada. Não te quero pra mim, não te quero pra mais nada. Só me tá pra mim, não te comporta. Toda vez que eu faço xixi. Ganhei uma dança nova. O David só faz o número 1. Olá! Olá! Eu não sei girar o Sulamis. Ponham todos prontos. David, põe pronto. Estou pegando, demora. Tenho que fazer um homem que não está a virar. Aqui há tanto que eu vou chegar ao peixe. Há tipo de peixe. 52. Eu acho que já consegui comprar o passo de batalha. Tens quanto? Eu acho que consegui comprar o passo de batalha. Eu fui lá e dizia: quero o passo de batalha. Carreguei no X e dizia: obter passo de batalha. Carreguei no X e carreguei no X. Acho que agora tenho o passo de batalha. Oh, Cris, quantos V-Bucks tinhas? Vamos para onde? Posso escolher? Podes. Eu vou saltar e vou escolher. O meu tio está a jogar. Estou sim, boa noite. Não, estou brincando, já voltei. Tio, é para ali? Espalha tubarão. Ok. Está marcado pelo ser David. Uhum. Oh, tio, uma coisa, o David pode não se safar porque ele só gosta de pistolinhas. Ah, ok.
Só gosta de pistols? What the hell? São fortes, mas... Só gosta de pistolinha. São fortes, mas convém ele aprender a usar a shotgun. Mas quando é que as pistolinhas são fortes? São fortes. São fortes, mas convém andar com uma shotgun também. Olha, vão a ilhas qualquer para conseguirem armas e depois encontrarmos na ilha tubarão. Oh, Cris, ninguém ia fazer isso. Mas olha, eu quero. Oh, Cris, nós estamos a brincar com você. Há mais cartas pelas pontuadas. David, tenho uma pistolinha para ti. Boa, manda cá. Estou aqui. Eu estou inteira lá, mas... Vou marcar no mapa, está bem? Fica quieta, já te vi. Está marcado no mapa a ilha que eu estou. Ok, aqui. Tenho uma pistolinha para ti. Sei que tu adoras muito pistolinhas. What the hell? Acabei de ser vómito de uma pessoa. Linda! A impressão que deve ser. Ser tipo vómito, cara. Nem quero imaginar. Tem gajo aqui, eu estou a ouvir, estava a ouvir. Não sei se onde é que está. Tens gajo aqui? Não, tem gajo aqui, né? Mas tem. Eu estava ouvindo, né? Eu vou com o meu tio. Eu também não sei. Olha, deixa eu ver. Aonde? Aqui. Não marquei. Aí. O meu tio está ali na ilha do tubarão sozinho. Está meio meu tio chato, assim. Não, vamos todos para lá. Só para mim. Só para o meu tio ficar bem. Eu não sei se foda, tá mal. É por isso que a rainha delas. A rainha delas todas. Olha aí. Oh my god, banana. Dona Josta, Jerry, Jogainer. Foda-se, matei-os a todos, nem sei como. Olha com a habilidade. Mas já viste a vida de ti? Tiago, temos o quinto peixe. Já viste a vida de ti? Nem sei como é que o tio não morreu, sinceramente. Já temos o coisa do peixe, estou no nível 53. Ui! Encontrei o cofre. Oh, David, mais que buscar um mini. É o tipo... Mas tem aqui. Foi eu que destruí ao David. Vamos os dois. Não dá para destruir o controle daquilo. Meu tio já tem o coelho. Oh, David, não apanha moeda. Não há. Pô, oh, David, deixa-me passar. Caraca. Tá doido. Tem um airdrop. Como, vamos entrar, entra nessa casa de banho depois para ir embora. Não. Supostamente devia haver, mas não há. Não é supostamente devia haver, porque supostamente quase não há. David, anda embora, mas é. David, solta, vem embora. Eu já estou com. Vamos de barco. Vem embora!
Entra, entra. Alguém está aqui já com mísseis. Sou eu. Alguém tava ali. Eu tenho quatro armas, dois e uma de... Tá alguém aqui? Matei um. Eu tô aqui perdido no meio do nada. Tá ali um gajo. Aonde? Tá ali. Matei. Quem é que o matou? Fui eu. Está ali uma arma dourada. Temos que ir para a safe. Pois eu tenho lendária. Eu tenho o trampolim. Posso farm. David, está aqui uma pistolinha para ti. Vai ter aqui o trampolim. Aqui onde eu estou. Olha o zoom. Já sabia que eu ia ficar contente. Eu só fico contente com pistolinhas. São as armas supostamente precisas dele. Gajo, esteve aqui, gajo. Eu vou meter a plataforma de salto. Vou meter a plataforma. Senão vamos morrer para... Não destruí, que é para partir aqui. Não destruíam isto, que senão morro. A safe está a vir. É, por isso é que eu estou a meter a plataforma. Vindo para aqui que eu estou a meter a plataforma de salto. Estás a meter uma plataforma? Salto, sim. Põe trampolim, tio. Já meti, já meti. Usa aí, subam a rampa e saltem. Já ultrapassei. O David ficou na safe. Não. Oh, eu estava a querer ficar, tu não saltaste? Olha que fiz ali. Eu tô vivo. Ainda falta todo o teu tempo. Aqui é um buscadinho, está aqui. Foi uma bela música, não foi? A Sefi está aqui, é um buscadinho, está aqui. Só toma música 3. Que arraso. Ó, David, onde é? Dá, mano, anda. Ó, David, posso saber porque tu ainda estás aí? Ai, tá. Quando entraste comida. Como é que tu foste para aí, tio? Tem aquela coisa de saltar. Trampolim, já sabia. Não, é isto. É isto, puxar. É o desentupidor. Desentupidor. Chama-se desentupidor. É nada, é o grappler. Só se for assim. O desentupidor. Vamos que a tempestade está longe. A safe está longe. Está fixe, mano. Oh, David, dá-me isto. O que ele quer? Ei, sabe muito. Lavar o coelhinho. Lavar o coelhinho, o chão e as mangas. Tem calma, mas já vai contigo, filho. Oh!
Ah, mas já vai lavar o colhinho contigo. Lavar o cu ao colhinho. Isto é a cara dela, é. Faminha. What? Como é que ele morreu? Não morreu. Oh Cristiano, cuidado que se manda onde aí abaixo morres. Não, porque vou saltar para o tiar. Alguém me manda um tiro, o David está a morrer. Que é que anda pito? Eu vou ter a reviver, David. Se conseguir, né? Já vi o gajo. Tem que apanhar no meu cartão. Já vi o gajo, ajudem. Aí, morri. Poxa. Também morri. Foi um preparo. Se adivinhou que eu ia aparecer? Deu um tiro de sniper aleatório. Não estou-me preparado. Mas só se me matarem, só me matam mesmo assim. Com mijo. Com sorte. Xenobis. Filhos da mãe. Tinha que mandar uma snipada à balda, filho da mãe. Eu tinha belas armas, eu tinha três coisas, uma lendária e uma azul, que era a pistolinha. Mas tá bem? Ó, David, mas o problema é que a azul era uma pequenina, se a azul fosse uma. Penso, pai, uma escopeta, uma espingarda, uma submetralhadora, um rifle de assalto, conseguias matá-lo. Mamãe, tu estava longe. Tu estavas longe, mas eu também estava longe. Eu veio tiros e morri. Mas não vale, quando é assim, não vale a pena vocês ficarem assim, como o David ficou atrás. Ele tem que estar sempre atrás de nós, porque, um exemplo, a gente voltou para trás para andar à porrada com os outros e ainda não estávamos na safe. Convém estar sempre a chegar à safe, para mim convém chegar à safe. Vamos para o mesmo sítio, vamos para o mesmo sítio, não tem problema. Ok, pode ser. Qual? Aqui? Na fazenda? Vamos para a fazenda. Vamos para a fazenda. Tá bem, tá bem. É para fazer mais divertido. Porque se morrermos é aqui que temos que renascer. É como num jogo que eu tenho, no sítio em que eu morro é o sítio em que eu renasço. Em que tu renasces. Renasço. Obrigado, que me está sempre a corrigir. Minto, o senhor Davi não está me sempre a corrigir. Eu vou seguir o meu tio. Nem que a custe. É melhor não seguir porque o meu tio está repleto de gajos. Claro, foi às snipers, não. O David está quase morto. Preciso de uma arma, tio. Não, eu tenho, não tenho, só se tiver ali, tem ali uma verde, atrás. Dentro das bombas. Tem mais ali. Alguém consegue me tem que apanhar no cartão. Oh David, este sítio era para... Eu te acompanhei. Ai, era para este. Não entendi que tem para aqui. Vai de apanhar. Eu entendi que era para aquele. Já que estavas a disparar para mim. Tu estava a perder, eu estava a perder escudo, eu. Pô, nunca consigo apanhar estas armas, meu. Estavas a perder escudo porque era o bot que estava atrás de ti. Vamos embora para ver se salvamos o David. Já, para ver se salvamos o David ainda. Meu amigo tem que ser salvo, caralho. Não, tio, não vai sobrar tempo. Sobra, tem aqui um helicóptero. 30 segundos. Espera, tio. Vamos embora, rápido. Deixa-me cair que é para eu ir buscar o cartão do David. Tá bem. Rápido, senão não vou conseguir. Deixa-me já nesta varanda. Salta.
Não consegui. Sobe, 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 sobe. Não consigo, não tenho material. Parto. Parto? Parto. Não vai dar, David. Esquece. Ainda dá, não, espera. Não, vou partir isto que é pronto. Até para tu cair. Eu tô, tu cartão. Já foi. Não tem nada. Ah, já foi. David, já não conseguimos salvar. Tio, o Salvador está a morrer. Tu sei. Depois posso escolher o que eu tenho indicado para mim? Hello, guys. Apareci desprevenido à frente de um gajo. Eu nem me imaginava que eu vinha para aqui. Vou pegar o teu cartão, Salva, não te preocupes. Não é o Salva, é o... o Rui que está a jogar. Ai, é o coisa. Ó, tio, protege-me enquanto eu vou salvar o Rui. Uhum. Parece-me que está gajo aqui perto. Já vais nascer. Foi. O Rui já está, já vai renascer. Alguém daí a medikit ao Rui ou o Bedard? Tinha lá, tem lá. Onde a gente teve a feita? Tem lá um monte de coisas. Tem Bedard? Tem bandages, tem medikit e tem shields. Aí é Bedard. Vou tirar bombas para isto tudo, até, bom, até se bom rir, a grisar. Se bolos para muito fácil. Eu tenho. Feito! Feito! Estamos dentro da safe, ainda bem. Oh, Cris, não tem aí, vamos. Oh, Cris, lá. Hã? Sobe a escada. Olha aqui, ó. Para apanhar um baú. Não, não vou para lá. Vou ter que meu tio ir com o Rui. Ok. Tem bolas de sniper para quem tiver. Estou quase no nível. Obrigado pelo shield, estava a precisar. Eu dou também. Vai para os dois, vai para os dois. Eu dou-lhe dois. Apanhaste outro. Tens que lhe dar. Obrigado. Não. Tem que haver para aí um helicóptero que eu estou a ver. Já vai bolas M4, não tenho. Está ali um helicóptero. Está ali perigo. Está sozinho? Alguém tem uma sniper? Tio, toma balas para sniper. O tio tem muitas. Está um ali, está ali um em cima. Está ali um em cima. Ali em cima. Esquece, ele está a saltar. Matou-se. Acho que se matou, não. Ai, não, saltou para a água. Com caraças, mano. São muito inteligentes. Ui! Alguém me disparou! Uma disparada ali. É o do. É aquele. Era o que estava no telhado. Não, na parte de baixo. Ai, que susto. Sai daqui, os dois cabem, eu vai para a vida. Tenho uma ideia. Destrói a coisa que está por baixo e eu vai à vida. Oh, Cris, eu vi isso.
Não ouvi, desculpa. Eu tô tá com alguém. Meu, tu consegue. Matei um. Já sabia. Matei aqui outro. Tá aqui o mascar comigo. Pode apanhar. Comigo? Já apanhei. Então, mascar. Aí tu tá mentindo, já percebi. Tu sabe foi que eu matei. Tem aqui um aqui, tá chuva. O mascar é sete. Vamos querer aparecer. Tá aqui. O gajo tinha morrido mesmo de queda. O gajo não tinha saltado para a água, não conseguiu. Tá aqui uma sniper. Deixa-me apanhar. Já, mas deixa-te apanhar. Eu tenho balas. Ei, ó, Cris, pela pistolinha. E o medo? O medo vibra mesmo com a pistola. Eu tenho. Obrigadão. Esqueci. Pensava que estava full. Convém a gente encontrar minis. Isso é que convém a gente encontrar. Só faltam 24. Tem que contar conosco. Está ali um gajo no monte. Parado. Aonde? Já vi. Fugiu. Está lá outra vez. Está ali em cima. Bola, querido. Foi certeiro este tiro. Foi uma força que mataste. Exato. Só matei um, né? Não, aqui diz que eu já matei 10. Mentira! Não, aí diz que a ti me matou 10. Aí diz que a ti me matou 10. Eu matei 5. E há 10 kills. Também mataste 5? Então fomos os únicos a matar. Eu fiz o tiro mais certeiro da minha vida, um gajo que estava nocaute. Foi o tiro mais certeiro que eu fiz na minha vida com uma sniper. Alguém me vai disparar? Matei um. Matei um e está aqui o outro comigo. Aí o outro é onde? Já foi dois, já matei dois. Matei todos. Sério, o meu tio não é ninguém, não há ninguém que não perca. Ei, que exagero. Meu tio é o melhor. Pega na pistola lendária. Pega na pistola lendária. Pronto. Vou pegar na roxa. Ok. Eu nem sei para que serve uma pistola lendária, mas gosto delas. Tira damage, tira muito damage. Ó, tio, por que estás de moto? Está a perigo aqui. Estou nas costas, já, estou nas costas. Ai, caralho. Este é o terceiro, este. Ainda está ligado ali ao fundo. E falei isto, a sério, pensava que ele se ia mexer. Sério? Eu ia matá-lo com ele parado. Ai, caraças, ele acertou-me. Tirei um, matei o telhado. Atingi um, Matheus. Eu consegui se matar tá o outro. Matei o outro telhado. Ele está a subir? Ah, tentei partir tudo ali por baixo, que é para ver se o cara morre. Meu tio vai matá-lo, né?
Olha o ruim. Pumba, dei-lhe uma caça. Ai! Temos que ir para a safe. A safe não me apanha. Oh, Rui, enquanto o meu tio mata o outro, eu salvo-te. Morri. Estou morto, estou morto, estou morto, estou morto. Eu estou morto, o tio está morto. Pumba, já matei o outro. Eu morri. Eu morri para a tempestade. Por que tu é com todas as pessoas? Eu tenho que sair. Ok, já tentar. Não dá, já não consegue. Eu estou cá em cima, ele não sabe subir, mano. Já não consigo. E há um gajo para aqui. Ui! Está aqui mesmo à minha beira. Eu consigo matar com 17 vidas. Pega no meu cartão, ok, para me tentar reviver. E assim eu vou para o teu cartão, onde é que está? E aí no meu. Enche a vida, enche a vida, enche a vida, enche a vida. Onde é que está? Ele vai morrer assim. Está a minha carrinha, já vi. Oh tio, não vai dar tempo de te renascer. Não faz mal, não faz mal. Devia estar até curado. Não vai dar tempo de renascer o Rui. Devia estar até curado, porque se eles acertam um tiro vais morrer. Alguém me está a disparar. Não fiques parado, não fiques parado. Foi para o meio do milho. Ele vai morrer já. Ele devia estar aí para o milho. Vai para o milho, vai rápido, vai para o milho e vai para... Porque tu levas um tirinho e morres. Estás com 17 de vida. Tinhas ali muitos medikits, devias ter ido apanhá-los. Estás com muitas armas. Tu nunca podes estar cheio de armas como estás. Porquê? Tens de ter sempre alguma coisa para te curares. É 3 armas no máximo. Agora ou 4. Não, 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 não vais, não vais, não vais, vais perder 5 de vida. A cada segundo que passo vais perder 5 de vida, não vale a pena tentar ir. Só tinha mais 9 segundos. Não dá, não dá, não dá. Tens ali muito loot onde a gente morreu, vai lá. Tens lá medikit, shotgun e o caraças. Quero medikit que eu preciso. Deixa-me pegar este medikit, ó. Não troques por isso, troca pela outra. Não era para trocares por essa, vais morrer assim. Olha, eu sei que já está a vir. Aí ele deixou-se cá para trás. Como é que é o Cris? Que burro, cara. Cris. Obrigado. Tens de botar essas armas fora. Tens aí muitas armas que não tens que andar com elas. Essa azul que tens, não vale a pena andares com ela porque tens a secar. Flechados, eu estou aqui mesmo. Luta de bosta. 11 kills, eu tenho 11 kills e fui perder. Fui morrer por causa da safe. Eu tenho já 4 que morri. Que matei. Já matei 4. Ainda podemos ganhar este. Faltam 7. Já, 7. Precisa de material. Eu não, eu tenho 70 de ferro, 780 de pedra e 362 de madeira. Ok, se tivesses escudo. Hã? Se tivesses escudo. Não tenho escudo. Se tivesse até usava, que assim demorava mais tempo a morrer. Sem o meu tio isto não vai ser fácil de ganhar. Faltam 6. Já só faltam 6 agora. Isto está construído, alguém teve aqui. Alguém teve aqui que isto está construído. Estamos no pomar. Você entrou aí no pomar. Aqui gajo, está aqui gajo. Está a gajo aí em cima. Ai, caraças! Ai, caraças!
morrer. Um jiu-jitsu. Só faltou 6. Pô, faltam 3 aí. Faltam 3 ainda. Ainda podes ganhar esta. Ah, mas eu tô mesmo mal, esquece. É que só dá um squad, já vou com os porcos. Tu faz. Escura-te atrás disso, senão podes morrer. Estás feito, se não usas isso. Já estou a ouvir isso. Ainda por cima estou com pouco material, é pouco mesmo. 129 de madeira já é bom. Olha, faz assim uma coisa. Esperas que os outros vão à caixa e matas-os. Não é? Pumba, já está. Só faltam 2. Eles estão todos aí dentro. Constrói aí um chão ao teu lado, porque tem aí uma janela e tenta ver se vês pela janela. Está em baixo. Aí, em baixo. Proteste, proteste. Continua sempre, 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 sempre. Meu, tu vai estar. Teste? Isso. Bem, acho. É bem. Well played. Caraca, foi difícil. Porque ficaste solo. É normal, estás solo, levas com a equipa toda. Meu, estou preparado. Estava aqui a tremer já. Meu, estou preparado. Oh, mete preparado. Ainda disse que quando eu jogava este jogo também tremia-me todo. Quando ficava assim nestas situações, tipo solo contra squad, ficava em pânico também. Ou seja, o grupo ganhou, certo? É? Sim. Quanto? O meu carrega mais rápido que o teu. O meu carrega rápido. Mas é que eu tenho que estar a ver a streams. A streams, you know. Mas já agora fizeste uma win solo squad para o meu canal, já agora. Tens um canal? Tenho. Comecei agora, comecei há pouco. É a team Rat. E depois underscore vodka vice que os vejo grandes. No YouTube? Já. Yeah. Eu te streamava na Twitch. Na Twitch tinha mais follow. Na Twitch estava com 300 e tal, qualquer coisa assim. E aqui estou com. Ainda tenho 8. Peraí, diz aí como é que é? É Team Rat. Sim. Underscore vodka vice. Eu streamava com Wave, mas esta merda da Wave abriu. Tenho que arranjar uma. Filha da puta. Tinha que estragar. Estás com quantos abertos? Vamos saltar. Estão 6. Só. Tem poucos. Já tinha começado a streamar na altura e como fiquei logo com. Logo na primeira stream fiquei logo com 50 subscritores. Já marcaram? Depois deixei de streamar, fodi-me, perdi tudo. Perdi os seguidores todos, basicamente. Como assim, não é top? Não, não. Fazer assim streams. Yeah, agora estou de férias, posso fazer. O problema é quando estou a trabalhar, não tenho tempo para nada mesmo. Só mesmo ao fim de semana. À semana jogo, mas. Já venho todo o outro trabalho, já nem jogo em condições. Jogo desde a tarde. Eu à semana, eu esta semana eu jogo. Eu jogo todo dia, só preciso. Tio, acreditas que eu estou a gostar das aulas da televisão? Estás a gostar quê? Das aulas da televisão. A sério, estás a gostar? Estou. Eu acho isso um bocado estranho, estarem a ensinar os medos assim. Mas pronto. Olha, na aula de português ensinaram-me a fazer um horário.
Um horário? Como assim? É porque que me ensinou a fazer um horário quando eu já sei? É tipo, isso é uma coisa mesmo desnecessária ensinar. Tipo, ensinaram-me a pôr os dias da semana, as horas em que as aulas começam. Eles não têm outra coisa para ensinar, não. Alguém me deu uma arma? Pega. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Eu alertei, tá aqui uma arma. Tá aqui uma arma, o que fiz? Agora, vem aí a chefe diz tudo. Acho que não é assim. Ela fica sempre no mesmo sítio. Ai, fica? Fica. Então onde é que ela já está? Não faço a mínima. Oi. Ei, alguém já teve aqui muitos dias preso. Quem é que me prendeu aqui? Posso saber? Nossa, ai. Ui! Essa coisa estava aqui. Espera aí. Deixa eu te fazer uma coisa. Depois eu apanho o cartão do cofre. Ok, ok, ok. É isto aqui. Espera aí que eu tenho que salvar o coiso. Ok. Ok. Já, eu vou contigo. Eu ainda aguento matar alguns guardas. O que é que nos está a disparar? Um bote. Ai! Eu não sou muito bom nisto, não. Provavelmente a quantidade de tempo que eu gasto não sou bom. Alguém tem medikit? Eu não. Tem aqui um, olha aqui, não. Também preciso, ó, rei. Tem 30 de vida. Alguém tem? Tá aí atrás de ti. Obrigado. Protejam-me. Temos que ir ao cofre. Porque a tempestade está longe. Vamos, é por aqui. Sobe aqui. Tá bem, mas a tempestade ainda está longe, não é? Mas é rápida esta. Esta é rápida. Eu tenho o cartão do cofre. Eu sei, sei. Anda. Sobe cá em cima. Solta. Temos é que destruir a máquina. Não é preciso. Anda. Já está. Apaga sempre longe. Você só tá bem rápido, caralho! Abre! Isso, rápido, caralho! É para nós conseguirmos ainda, caralho! Carraças! Todas as carraças não sei porquê. Tá aqui umas carros. Entrei na casa do banho. Já apanhei. Já tenho um escardo. Ai não, eu fico com esta. Depois entrei na casa de banho. Não se esqueçam de entrar na casa de banho depois. Eu sei, vamos pelo barco agora. Aham. Está ali gente. Está ali gente ali à frente, ali à frente. Estão dois ou três. Estão na água, espera aí. Entraram no barco. Não, eu tiro, eu saí do barco sem querer.
Já tô. Agora eles conseguem fugir. Agora eles conseguiram fugir. Ah. Por quê? Passam ali à frente, não era para fugirem, nós temos que os matar. Shotgun não os matas, Chris. Então vou com esta coisa, com esta metralhadora. Pumba. Caiu. Caiu esse morro. Caiu esse morro. Esse senhor não escapa. Ainda tenho que andar. Ainda é bom, já sei. É melhor. Usei esse shield, ó Cris, enquanto eu me curo aqui rápido. E depois usei este. E aí, mano? Estás fixe? Boas, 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 ao pessoal que está a entrar agora. Invasão Fortnite. Obrigadão pela invasão, mano. És o rei. Obrigadão pela invasão aí. Um menino disse para eu vir aqui. Obrigadão, mano. Obrigadão a quem vos disse para entrar aí. Obrigadão. Disseram para entrar na minha live, fizeram uma invasão. Ou seja, um streamer meteu o pessoal que estava a vê-la jogar a ver-me a minha jogar. Yeah, obrigadão, mano. Obrigadão a todos por entrarem. Vai dizer a mãe. Meu irmão quer qualquer coisa que eu não sou ver o que é. Quer ir escapar, pá? Boas, boas, ó pessoal. Boas, Fortnite 45. Obrigadão pela evasão, mano. Ali, gente. Aonde? Ali, onde eu marquei. Só acertar um tiro daqui, sou o rei. Será que o meu tio consegue mandar um tiro dali? É muito metro, é muito, muito longe. É impossível, foda. Vamos é para a safe, já cagamos nos gajos. Yeah. Eles estão muito longe, estão mesmo muito longe. Eles estão naquela cidade aqui. Ou seja, eles vão se lixar com a safe. Não gosto muito de tática, mas lá tem que ser. Foi sangra? Não queria disparar. Ó tio, quando tu constróis alguma coisa e pões para editar, pressionas na bola e depois o que é que fazes? Seleciona os quadrados, está aí gajo. Vou bater 5, um down. Mais dois. Eu vou te proteger, eu vou te proteger. Espera aí. Constrói, caralho. Ó Cristiano, tenta revivê-lo, tenta revivê-lo. Cura-me aqui, ó Cristiano. Tenta revivê-lo. Graças. Ai, não dá, Rui. Não dá agora. Matei-os a todos. Ei, ó Rui, esquece. A carrinha está muito longe. Ó tio.
Vem comigo. Vou. Oh, Cris, se conseguires, leva-me uma sniper para mim. Leva uma sniper, tá bem. Vou levar uma pesada. Isso, leva essa. Queres sniper. Uma pesada? Leva essa e eu vou levar. O que é que eu levo para ele? Levo-lhe uma SCAR. Eu vou-te levar uma SCAR também. Oh, sim, mas para mim ou para o Rui? Não, para o Rui, que ele não vai ter arma. Ele vai reviver agora, não vai ter arma. Ó, oh, Rui, o meu. Eu apanho uma sniper pesada para ti e o meu tio vai levar uma SCAR para ti. Ok. Eu vou-te dar a pesada que eu não sou muito pro de sniper pesada. Portanto, não te aflijas. Porque tu ainda podes viver. Porque eu ainda estou aqui. Vou-te já dar balas de sniper. Não precisas dar balas de sniper, que eu já. Oi! Alguém me disparou por trás! Agora fodeu. Sniper, tio! Estou aí. Tio está aí. Eu estou aqui atrás, tio. Detrás desta casa. Alguém me disparou dali de sniper. Oh, Rui, eu já estou a sniper pesada. Uma disparada de sniper. Fica quieto. Matou. Rui, toma a tua sniper pesada. Valeu a pena. Atrás? Atrás tem mais. Olha, Rui, tens aqui uma. Eu já vi. Agora onde? Está ali, já vi. Matei um. Medalha de sobrevivência. Eu só tenho medalha de sobrevivência. Matou. Aqui outro. Ai, como assim não tem equipa dele? Ele está muito mal. Eu vou tentar acertar num sniper. A começar pelo aquele. Mateus? Eu matei um sniper. Eu só pôr no meio aqui. Matei aquele que estava para morrer. Eu só queria a bandages. A bandages, isto aqui. Não quero levar isto. Algum de vocês quer uma bazuca? Não. Pega então, vai lá. Pega a bala. Não, eu não quero uma bazuca. Eu preciso é de medic kit. Vou tomar um que o gajo tinha. Eu tenho aqui, se quiseres medic kit. Eu não, vou ter é que levar. Depois que alguém me deu o Medic Kit. Portanto, eu já estava triste. Eu vou começar a jogar no PC, mas ainda não tenho rato. Eu estava muito triste. Tu paras de fazer live. Oh, mano, é assim. Eu, tipo, por causa disto do coronavírus, sabes? Do Covid-19, mano. O meu trabalho, tipo, eu trabalho com coisas de alimentação, percebes? O que significa que aquilo está mesmo no caos total. Está um caos total. Então eu tenho trabalhado muita hora. Até tenho feito 2 dias num e etc. Ou seja, basicamente estou sempre a trabalhar. E não tenho dado mesmo tempo a jogar, mano. Por isso é que não tenho feito live, é mais por causa disso. Deixa-me apanhar este medic aqui. Está um comigo. Vamos contigo, tio. Está um comigo. Então toma o médico aqui contigo. É melhor não ser aqui, é melhor. Vou tomar aqui, que é para eu ninguém me acertar. Estou aqui bem sincero. Mas o que eu vai ter? Está aqui. Uma pessoa. Já peguei o teu cartão.
Tudo, mãe. Tá aí outro, acho eu. Tá aí outro. Tá outro. Aqui, atenção. Tá aí embaixo. Tá? É outro. Tá, tá aqui um. Ah, este é o último? Este é o último? Pera aí, vou ver o shield. Machuca. Tá a fugir. Aonde? Não sei, deve estar para aí. O tio vai só ver o shield e vai. Olha, eu tenho que saber. Está no helicóptero. Mataste? Não, eu vou meter a plancha. Espera aí. Espera aí. Três, só falta um. Já, yeah, pois, é o que eu estou a dizer. Como é que tu consegues ir mais longe? Puf! Ganda tiro! Ganda tiro, Easy! Não estão preparados. E que é o Maciel, tá fixe? Anda meu menino! Que ainda tiro que dei agora? Que puta do hino! Oh Maciel, estás sitting out? Ah ok. Ah tá. Acho que isto bugou. Ah não, não bugou nada. Ok, já venho 2 segundos e já volto. Tio, o tio foi a algum lado, disse que ia demorar 2 segundos. Voltei. Peço desculpas, eu não estava aqui. Vamos para onde? Para aí? Tio, é só esta batalha e eu tenho que dormir. Tá bem. Amanhã joga outra vez. Tá bom. Já não me ouves falar, queres ver aqui o meu micro... Olha, fala, Maciel. Ei, ó mano, não brinques comigo, não vais ficar outra vez sem micro, pois não. Oh, que caraças. Está-me lixado, Maciel, contigo. O teu microfone é uma shit. Ouve, mas não consegue falar, o problema é esse. Olha,
E que? Não há armas hoje? Oh! E que? Não há armas? Se ele tá afetar, bora. Obrigadão, mano, obrigadão. Jogas muito bem. Já joguei melhor, mano, creio. Já ganhamos uns seguidos. Uhum. Já ganhamos uns seguidos. Já, já. Da outra vez com o meu sobrinho ganhei 3 seguidas com ele. Bora, sempre sim. Como se fosse fácil. Vai ver o shield, Cristiano. Ah, o quê? Desculpa. O quê? Batem-te na escola? Batem-te na escola, ou Mito PD? Em que escola é que tu andas? Em que escola é que tu andas? Tio, estamos a deixar os outros para trás. Não faz mal, não está aqui ninguém. O que é?
Eu sei que tu és o Apple, mano. Mas eu estou a perguntar de que escola é que tu és. Mano, eu sabia que nas escolas já gozam uns com os outros e estão sempre a provocar uns aos outros. Agora que te batem, isso não podem, mano. Opa, isso não podes deixar fazer, mano. Tens que dizer a alguém, tens que fazer queixar a alguém. Isto não é assim, não ficas mal só porque estás a fazer queixinhas. Tu? Tens de falar, mano. Não vais ficar mal é deixá-los bater à vontade. É. Eles batem e tens que fazer queixar alguém. Tá bem, não é questão de ligares muito à escola não. Tem a ver é com o facto de te baterem. Se te batem, meu, tens de falar e... Mas eu não sei de onde é que tu és. Se fosse de perto eu próprio ia à escola, não é boa? Não tenho assunto nenhum. Mesmo serem todos amigos. Na minha altura, caraças, na escola, caralho, era toda a gente no recreio a jogar futebol uns com os outros, meu. Ninguém andava a pera. Se houvesse porrada era um contra um e resolvia-se na hora. Andava-se à porrada de dia a seguir, já éramos amigos, está tudo bem. Agora vou linkar ao ponto de me baterem nunca na vida, foda-se. Isso é que era bom. Está aqui para dar minis. No mínimo 5 minis tem aí. Acho que estão. Está aqui gente à minha frente. Um morto. Eu estou a tirar aí. Não mais. Se tiverem, estão para aí escondidos. Estão ali. Já vi, estão ali. Eu tenho jump, anda aqui, anda. Nas costas também. Costas também. Que nojo de gajo, estão acampados, meu. Que nojo. Mas sofrer. Eles vão sofrer a consequência por causa de serem camp para difícil. Mareiam. Nice. Cara, este M4 não tem nada. E estava outro ali, foda-se. Eu uso um jump pad, temos que ir para safe. Falta um. Oh Maciel, onde é que tu andas? E estás a mais longe, oh Maciel. Oh mano, é assim. Lá está, não te posso dizer se é mais fácil. Eu não te posso dizer se é mais fácil ou mais difícil, mano, percebes? Porquê? Porque para mim é mais fácil no PC, mas para muita gente é mais fácil na play. Eu vou meter jump, é melhor. Vamos até ter com ele a parte de gravar. Yeah. Deixa eu ver se aquele é um shield, é um guarda-chuva, nice. Oh Cristiano, bebe este shield, bebe isto que eu meti no chão. Eu não consigo ir aí em cima. Pera, tu é ir. Bebe aqui primeiro. Bebe primeiro os minis. Ah, ok, estavas a FK, ok, mano. Oh mano, já sabes, provavelmente tens que ligar o micro e depois tens que reiniciar essa merda, está ali um gajo. Ah, era um bot, what the fuck. Morei um bot, tipo. Ai, eu é que sou. Podia ser o bot da sniper, meu. Ei, acho que está aí o bot da sniper, acho eu. Já sei. Mas estou a feitar com outros, deixa eu ver se eu consigo dar uns tiros de... nas costas deles. Dei um. Não dá, só de jump é que dava para um gajo vir. É,
Cássio da Sonata. Estou esta. Tá bom? Não. Mas como está acontecendo? Está full party, mano. Não sou convidado, mas está full party, não vale a pena. Estava ali, gajo. Estão aqui gajos a feitar ainda, provavelmente. E ah, estava num helicóptero, filhos da puta. Acho que marei o helicóptero, e acho que vai explodir o helicóptero. Vamos morrer, cara. Filho da puta, tinha que ficar para trás, que absurdo. Já está aí um para trás, ele ficou para trás. E estou a perder total de vida, puta que pariu. Eu tratei da explosão do helicóptero. Entra aí, que é para poder me curar. Só vêm as equipas contra nós. Puta. Tá aí mais com uma team, meu. Deixa, senão vai arrebentar, vai morrer. Caga neles, vai para safe. Caga nisso, vai para safe. Tá aí um gajo já atrás de ti. Tá um gajo já atrás de ti. Porra, eu tenho a Thompson. Vou ter que ir dormir, tchau. Tá bom, tchau. Até amanhã. Amanhã a gente joga mais. Ok. Vamos para o lobby que estamos 5. Ele, até ele sair, isto vai ficar Team Rumble. E não presta Team Rumble. Ó, oh, Maciel, aproveita agora que vamos para o coisa e arranja o micro, mano. Ok, olha, sabes daqui que não sabes? Oh, Rui. Sim. Sabes daqui que não sabes? Sei, este gajo está aí. Não, o Cristiano. Ah, oh, fixe. Sim, porque ele saiu da. Ele, quando desligas a play sem sair do jogo, ficas aqui para aí meia hora. Bugado. Isso. Agora já estamos full squad. Tens que meter agora squads normais e. Só vamos Team Rumble. É isso. O Marcelo aproveita, vai tentando arranjar SMB este. Oh Bruno, tens Insta? O quê? Você tem o Insta? Sim. Ah, tenho, não me lembro, peraí, deixa-me verificar. Foda-se, nunca me lembro. É, underscore, Bruno, underscore, Souza, underscore, 93, underscore. É bem grande, já sei. É tipo... É, underscore, Bruno...
Bruno underscore Souza. Fuck. Underscore 1993. Ah, 93. É 93 só. 93 de underscore outra vez. Tá aí no chat de jogo. É underscore Bruno underscore Souza underscore 93 underscore. Ya. Ele está a tentar arranjar o Marcelo está a tentar arranjar o micro. Que o micro dele não está a dar. Então, não, vamos ter uma conversa séria então, filho. Então vamos lá ter uma conversa séria. O pai é um bocado que isto está a mimos e tu ignoraste pai. E agora como é que ficamos? Não sei, está aqui nada. O pai está a jogar. Vai estar a trabalhar. Sério, mano? What the fuck? Encontraste um canal com o meu nome e com um, e que o rapaz tem um filho com o nome do meu filho? What the fuck? Coincidência do caralho? Não, mano, já marcamos por aqui. Já estou a saltar por aqui. Olha, mete-lhe vídeos no YouTube, na televisão ou não? Esta merda, meu, que nojo. Que podre. Só inventam nos inventos estes gajos. Nada aqui, meu. Uma cidade tão grande não tem nada. Foda-se.
Foi aqui. Knock? Toma pra ir mais alguém. Eu vi um a fugir pra aqui, acho eu, mano. Estás muito longe, Amaceo. Longe, vai, Amaceo. Ele estava a arranjar o micro, por isso é que ela ficou a ficar. Other minis. Estás a ver? E olha essa cara. Já é do invento. Travis Scott. Ter uma piroca aqui na cara do gajo é top. Não é preciso, já parece que ele tem uma. Ainda por cima com a boca aberta e o caralho. Uma pedida. Foi. Anda lá, foda-se. Não estava a conseguir editar. Vocês estão-se a separar muito. Sai do jogo e volta a entrar. Ah, também acho que ele devia tentar fazer isso. Tentar dar desconect e connect. Ou desligar a Xbox e voltar a ligá-la. Não, basta ser forte. Por norma, o problema é que, por norma, quando lhe acontece isto, aquilo vai estar sempre bugado, por isso.
e de um momento para o outro toda a gente saiu. Não, eu tenho mais carinho. Isto não temos nada. Olé! Tem que estar aí para muito longe, mano. Já está a afastar cada vez mais de nós. Ui, mano, acho que está aqui já. Fodeu então. Vamos aí para aí. Ah. Ah, nice. Ui, obrigado, mano. 4 tiros no ar, como é que... Ei, 4 tiros no ar, mano, como é que é possível? Puta que pariu, eu o I'm assist, o caralho de merda. Pô, vê se nem consigo voar em condições, mano. Puta, na merda de jogo. Ah, curou aí, eu vou tentar desmatá-lo. Oh, rato, eu tenho aqui um rocket lendário, se quiser. Morre logo, foda-se, estava difícil mesmo. Mataram todos? Matei dois, agora se foram todos não sei. Não, tem mais que dois, tem mais que dois. Tem que estar o teu loot aqui atrás. É do gajo que eu matei. O gajo ficou knock ou morreu logo? Este morreu logo. Eu acho que eles tiveram foi a fightar com os bots e correu-lhes mal, a brincadeira. Olha aqui minis. É. O que é, Guilherme? Estás fixe? Obrigadão, mano. E curti o X1, mano. Foi bacana. Ri-me para caraças, já esperei. És uma personagem de caraças, mano. Só queres tanguear. Pai. Terra mais forte que água, acho. Mas depende disso. Isso tem, uns têm a fraquezas contra um tipo e eu tenho tipo fraquezas contra o outro. Fizeram um longe pé? Não, tá aí. Não, já, sei. Usei. Usa, acabou de transportes públicos. O amarelo, onde é que tá? Ah, é base lá. Espera aí, ó, bem. Eu dou-vos boleia no meu helicóptero. Tenho um helicóptero particular. É do Matrix. Ah, na boa, tá-se bem. Oh, mano, acho que o meu estava com lag, não era? O meu não jogava mal. Estava era com lag, dá para ver. E a gente também não é uma team, mano. Eu e o Maciel tipo, jogámos juntos, mas nunca treinámos box fight, é build fight só. A gente nem curte, não é muito o meu estilo o box fight. Não há ninguém. Ouvi um tiro para ali.
Está ali gente, está aqui gente. É eu, mano. Estou, amigo. Ok, eu vou fingir que isto não aconteceu, mano. Mantei-te atrás de uma árvore ou assim. Vem aí os gajos. Pois bem, tem gajos aqui atrás também. Ei! Fudeu. Estou mole o gajo. O problema é que a gente está rodeados. What? Que grande pieta! Deu tiro de sniper? Já, yeah, pela parede. Quando deu a CDs. Olha aqui, mano, eles dão tiros pelas paredes e o caralho, meu. Dá para mais tubas, foda-se. Foda-se, quem é que morre para tu? Ei, mano, somos bons em box fight? Não, não somos, eu não sou. Eu tenho a noção que sou mesmo ruim em box fight, mano. Eu posso ser bom de aim, agora de box fight não sou, mano. Box fight não sou muito bom. Eu sou bom a construir, a editar nem por isso, mano. Acredita. Uma CL não bem. Ah, já tá aí, vou convidar. Agora eu vou ter aqui. Tá fixe, irmão, vai lá. Ah não. Curti de jogar. Ah, tá fixe, mano. Depois voltas, mano. Depois, eu já subscrevi e depois também vou vendo as lives. Tá fixe, obrigadão, mano. Tchau. Tchauzão, mano. Uma CL não tá onde, mano? Mano, acho que explicou tudo, mano. Aí, mano, comida nova, sem querer. Eu juntei-me. Estou, já estou. Comida nova. Sinal que não é surdo, mano. Comida nova, caralho. Já comidei. O Rui? Acho que é amigo ou primo do meu sobrinho. Porquê? Convida-lhe. Ele saiu. Ele vazou. Peraí, já sei o que é que eu vou usar. Eu não saí, mano, mas vocês é que tiraram. Não, fui eu que saí sem querer. Eu saí da tua parte sem querer. É que agora tenho micro. Olha, ele, por acaso eu acho que eu vi daqui ele a cagar-se todo, mano, do medo.
Ah, tens o dead intenso e eu tenho. O dead intenso, o que é isso? Dead intenso? Ai, eu te quero pra mim, não te quero pra mais nadie. Solita pra mim, não te comporto com nada. I'll be back. Vou buscar uma coisa para comer, estou de fome. Não, vou um bocado de janta aí, foda-se. Estar em casa dá fome. Uhum. Tenho. Não sabias? Marcelo. Ah? A ver para onde? Devo saber, Marcelo. Está na sua. Devo saber. Não estava a conseguir falar? Ah, já tenho. Infinite, acho que é Infinite Dive, qualquer coisa assim. Amanhã a gente compra um, tá bem, filho? Do quê? Pega! Acho que estou morto, mano. Olha o Mostar, mano. Acho que estão mortos. Ouvi que é que me saiu ou não? Ouvi, Mostar. Gostei, legal. Eu não gosto de ficar aqui, sou sincero. Bem muito gajo, mano. Ah? Cadê naquele gajo sem querer? Aí, irmão, estou um dia. Pô, mano, o gajo, um dia, mano. Puta que pariu. Eu tenho vir aqui. Marcelo, tenho vir aqui, está quase à minha frente, mano. Mano, calma, cheio de gajo nesta casa. Não me deixam, mano, os gajos vão. Para de mexer, ó, que absurdo. Ei, ao mar, vilaram, mano, três gajos, mano. Os gajos cegos à minha procura, estou atrás de caixa de lixo. Olha eles, olha eles, sempre aqui à minha procura. Eu tentei ir lá buscar o cartão ao rato, tem lá um lixo. Estás a ver a minha vida, né? Não dá, mano. Olha o gajo da minha cidade. Tá foda. Ou seja, eu morri por tua causa, mano. Obrigadão. Quando mandei a time toda lá. Olha o meu tele, assim. Só
Uma letra. A letra 1991. Sei lá, nunca ouvi falar, mano. Mano, também estava também anda a jogar mal, mano. Já não jogava ao tempo. Deste-lhe o coelho para quê? Para lhe dizer que o coelho cagou o ovo. Não é para vamos ali ao Baby Shark mesmo. Caguei no random. O Maciel não sabe o que é tirar o fio. Sempre é mais um para ajudar. Ó, ajudar. Dança o Taj de One. Hã? Mano, não sei o que. Estou a ver tótil de sócios. Tótil de bacanas. Estou a chegar ao gueto, estou a chegar ao gueto. Bosta. Mano. Prontos, tinha tanta coisa para me poder sair. Vai-me sair uma fama, mas oh shit, que nojo. Ah, bem top. Bem top? Que nojo. Era uma coisa aí mesmo no jogo, prefiro andar de pista. Foda-se, mano, como é que está aqui um bot no campo de futebol? Veio para aqui muita gente. Mano, tá gajo ali. Gajo mesmo? Player? Sim, mano, aqui. Aqui sim, mano. What the fuck? Mano, tem que me reviver, ao menos. Já. Eu tô morto, basicamente, mano. Oh, foi eu. Vou buscar o teu cartão ou não? Já tem, já tem. Olha, eu queria era eles. Eu acho que foi o random, vês, mano? Foi o random que ficou com o grappler, com o Scar.
Ele deu-me shieldão, mano. Oh, tá bem, mano, mas ficou com umas merdas que eram para um gajo, mano. Eu quero lá saber que ele tenha dado um shieldão, mano. Eu não sei se isso, mano, abraçado dele. Ei, que anda o porco. Ainda por cima já morreu, mano. Tem aqui gente. Mano. Agora é um random, que eu não conheço lado nenhum, que tem o grappler, a scar e o caralho. Ah, já percebi. Olha, está-me a reviver agora. E ele tem o grappler e a scar. Pois, lá está. E se for preciso, nem apanhou o cartão. Foi não? Apanhou, foi-me... Não, tem uma que apanhou foi a sua. Foda-se, que é do preço. E o gajo joga bem até, mano. Ainda tá aqui giro. Que é, mano? Pois, ó, ó, vês. Ele abriu, ele deixou o cartão para trás, o pessoal apanhou o cofre. E agora foi isto, mano. Ganharam-nos a merda do cofre, levaram, ele tem tudo. Ó, oh, está aqui uma bazuca. Eu não tenho nada, mano. Pois nem eu, nem shields lá, sequer para um gajo, mano. Foi demasiado fazer este filme. Ó. Oh. Será que eu não venho com random? Morri agora. Entrei na casa de banho depois, quando puder. Até ali, gajo, mano. Mano, o gajo está-me a finalizar à frente de vocês, filho. Pronto. Tá mal, o random resolve. Mano, estou no lobby à espera. Não vou ficar à espera com o random. Ah, ele joga bem, ele joga bem. Mano, mas não vou ficar à espera com um random que não conhece lado nenhum decida o jogo por mim, por amor de Deus. Oh, qual era o stress? Acho que ganhou. Que podre, mano. Estou todo seu nome para jogar o jogo. Também eu. Por causa de ter ido correr. No meio banho, lá por cima, enfim. Mano, agora ainda me deste mais chão a falar. Ai. Ai meu Deus, tudo aqui, ó. Apanha a dança a minha favorita. Oh mano, eu não sei que dança que estás a falar, mano. Não estás a saber explicar qual é a dança? Ah, take the L, ok, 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 ok. Espera aí. Como é que está, pô? É o que eu vou jogar connosco hoje, o 2x2. Já não consigo fazer isto. Abre. Deixa. Mas é assustador. 2x2 quem quiser. Oh, que caraças. Oh mano, deixa-me jogar squad, meu. Para de estar a... E yeah, 2x2, eu fico a assistir, é ele e o Nova contra duas pessoas. Estás fodido, mano, eu nem jogo esta merda enquanto se fosse no PC nem ia. A tua ele é que está ali armado ao cagalhão. Tens a dança do robô John Wick da Season 3, tenho, mano. Eu jogo desde a Season 3. Não, pera, jogo desde a Season 4, acho eu.
Não, mano, se queres que te diga, já nem me lembro, mano. Já foi há tanto tempo e já nem me lembro quando é que foi. Eu deixei de ser, mano. Só sei que eu comecei a jogar na altura que até as skins eram as cenas do espaço, mano. Só sei isso, não sei mais nada. Estão em cima do prédio grande. Fazes bem, mano, para o que jogas é melhor desinstalar. Eu tirei a Neide para o gajo e o gajo ficou em cima da Neide. Construiu umas escadas para se proteger e a Neide estava nas costas dele. Achas isso bonito? Clan play. Oh mano, eu não acho nada, ele podia estar protegido. Olha que não se protegeu. Foda-se, mano, todos os lados, sim. É o novo, foi novo, mano, todos os lados. Ah, quero levar com uma Neide. Que da suíte. Eu vou à frente se quiseres, Marcelo. Eu dou o corpo às balas, não me lhe. Foda-se, estão dois comigo. Mano, estão dois comigo. Pensar que era um e eram dois acampados num prédio, mano. Foda-se, mano. Estes gajos não sabem jogar em frente a um gajo, mano. Só sabem acampar, filhos da puta. Abriste a janela para ele disparar, mano. Foi, mano, eu já lhe disse isso, mano, mas ele não quer ligar. Esta noção de eu abri a janela e fiquei recarregado. Olha o YouTube Cardoso, mano, é o seguinte, filho. Tipo, eu não acho que tenha piada alguma tu entrares na live de outra pessoa e estás a pedir para usarem o teu código, não? É um bocadinho tipo. Um bocadinho sinistro da tua parte, filho. E que já. Eu também não entro na stream de ninguém a dizer, olha, podem usar o meu código de apoiador e querem viver a minha live, live. Se não tem assunto uhum. Nenhum, filho. Tá. Como é que chama o canal dele? É Team Rats. Peraí. Underscore Vodka Vice. O rato é que me está aqui no jogo, o rato, mas tem o Team Amps. Team Rat Vodka Vice. Underscore Vodka Vice. Mas está tudo bugado. Isto é tudo bugado agora. Não. Já é muito tarde. É muito tarde, a Manela deixou-lhe a cabeça. Pô, a Manela deixou-lhe a cabeça. Mas... Claro, então já era tarde. Quem o coisa está? Claro, então. E os amigos deles jogam tudo?
Hã? Até para onde? Eu meti se querer. Oh mano, sei lá, marcaram aqui e eu estou a saltar para aqui, filho. Eu não gosto de querer ir, mas vocês marcaram, eu estou a ir. Mano, agora... é aqui. Agora fodeu, mano, agora já não chega lá de mim. Agora já não consigo chegar lá. Aí tem um helicóptero e dá o base para aqui. Três gajos, mano. Quantos? Oh, que caralho, que fodeu. Três? Três mortes. Boa aí. Ei! Bem, mano. Um tá sordo. Não é ele. É o pé, mano. E que? Não há armas aqui? Sei dar, eu não digo. Oh, só sai pistols. Toma, filho de puta. Shiva, topa. Shiva. Vai esperar. Olha lá, cai. Tu anda, cara. Vamos ouvir, otário. Aí, ó, mano, só me sai pistol, já sério. Vai ver o teu amigo, sempre merda. Tu anda cá, quer continuar o teu amigo, filho da puta. Filho da puta. Aprendeste como é que se mata 3 bots ou Maciel? Não, mano, foda-se, este tiro está todo bugado. Mano, foda-se, vais apanhar isso. O que? Tivemos a ver? Quem é que estava a ver isso? Hã? Ah? Quem é que estava a ver isso? Hã? Ah? Quem? Mano, não salvaste o Maciel? Não, ele saiu do jogo. Porquê? Sei lá. Mas ele morreu para bots. Os gajos que eu matei eram bots.
Eu queria levar uma sniper. Abriste o cofre? Yeah. Está cheio de item lá. Tá, eu estou a ouvir um helicóptero. Ai, já me estão a disparar, mano. Puta que os pariu. Vou ver se não explode aqui. Ei, Lama, olha ali lá, meu Bruno. Boa. Foi. Ou melhor, está lá. Já foste ao chefe? Tem lá. Oh, mano, no cofre tem lá minis e bicos, caralho. Se for. Na boa, na boa. Eu também há, mano. Dorme bem, mano. Bom descanso. Pega aí materiais, ó Bruno. Pega, pega. Tá bom, tá bom, tá bom. Deixa estar a madeira ao farm. Não, olha, vai cair aqui cima. Vai cair um jump. Um jump, um airdrop. E não dá para dropar, mano, o lanche. Já, dropa aqui, dropa aqui, dropa aqui. Mano. E mesmo a nossa vida, mano. Depois tens ali um. Olha, é preciso. Mas queres outro? Tens aqui. Yeah, mas tens balas bazuca, olha bem. Tenho duas. Tens ali um big no chão, já agora. Ui! Está a gente a disparar. Tens um big. Caralho. Eu sei. Oh, onde é que está? Oh, onde abri o airdrop ali no chão. Ok. Eu não sei de onde é que a gente levou este tiro. Sei que o gajo é manco para caralho. Ah, a gente estava parado basicamente. Eu estava mesmo literalmente parado. Para aí o rapaz joga com os pés. Vamos passar e ficar neles. Desculpa, faz jogas muito. Não jogo nada, mano. Jogo bem, mas não muito. Não exageres. Fiz aqui uma pompa azul, caso queiras. Apanhaste as balas bazuca, se bem. Penso que apanhei. Acho que só tinha 5. Mandaste 2, né? Yeah. Fuck! Tá aqui o mascar. E um big. Ah. Mascar? Mascar e um big. Eu já tenho mascar. Ah, eu tenho se tá a ficar pequena. Eu vou cagar na sniper. Eu vou levar antes de escar.
Está aí um helicóptero, Augusto. Está ali. Show. Olha, comentou 70 de vida que o gajo levou. Vou meter jump, anda. Estou aqui em baixo. Está a superaçor aqui em cima, oh mano, estamos a jogar de squad, uma fiel base, oh mano. Ah, puta que pariu, mano, foda-se, ao menos avisava que ia vazar, mano. Foda-se. Consigo perceber, mano, tipo, querem jogar, jogam, não querem jogar, não jogam, caralho, foda-se. E caga, mano. Mano, agora é entrar aqui, não joga aqui, 2 minutos e vaza, mano. Eu vou lhe chamar. Espera aí. Isto é suposto ser o quê? Digo já que estas skins estão de uma valente bosta, filho. Estão uma valente bosta. Mano, é que nem dizem que vão bazar, é simplesmente bazam e está-se bem, é só basei. Ele vazou o jogo mesmo. É? Yeah, não está online. Ei, olha a skin, mano, do Travis Scott. Yeah, eu não curto. Oh, mano, está vindo pinto, eu acho. A outra está podre. Mas o Travis Scott até está fixe, mano. Podridão, mano, eu não curto, não acho nada engraçado. Eu curti, mano, por acaso. Mas tens de meter duas, mano. Já está. O boxinho. Tá fixe, tá fixe. Também vou. Diogo, traz-me um copo de água, se faz favor. Um copo de água. Thank you.
no chão. Mano, eu faço mais esta base. A minha gente tem que me levantar se. Escolhe aí. Voltei, mano. Estão aí players. Aí, ó, mano, não me digas isto, por favor. Deixa eu vir aqui, mano. A gaja está mesmo na vida, esta aqui. Eu queria o arco dela. Espera aí, está aqui um gajo em cima de mim. Pô, vou ser sério. Nem vi o gajo. Tô. Nem vi. Morri com um tiro. Ai. Estava a 60 de vida, não percebi. Terminou a chamada, perfeito. Terminou a chamada, perfeito. Terminou a chamada.
comigo hoje na bala. Perfeito. Que? Rola comigo hoje na bala. Perfeito. Ok, pronto. Estava a mandar mensagem ao Maciel. Ele disse que estava com sono. É. Mas podia ter avisado. Ridículo. Com sorte não veio ninguém para aqui. Ok. Meu querido, estou obrigado para quê? Tá bem. Ai, porra. Opa, foda. Okay.
Corona? Ah. Não, por acaso não, é amendoins mesmo. Hã? É amendoins. O sal do açúcar do amendoim entrou um pano ali. Para aí, gente, achou? Não. Fui eu. Vou buscar um bocado. Peixe. Então, após tu criaste os cheiros? Fui. Preciso mais peixes para amarelos, senão não levo esses dois. Preciso mais um peixe amarelo. Estou full de peixes amarelos. Onde é que está a água? E pronto, tinha que me foder cheio do filho da puta do final. Um gajo que vem para aqui. E é o mano, o gajo joga troca. Ó, que eu tenho. Aqui. Foda-se, estava sem nada, mano. Não, fica com estes dois. Fica full. E tu? Eu tenho aqui dois peixes azuis. Eu mamo este medic kit. Vais querer o rocket? Não. Vou ficar com ele. Vamos àquela airdrop. Yeah. Tens balas de roca? Tenho 10. Dropei, pô. Dropei. Mas esquece, eu aqui na play não jogo nada. Jogavas no PC, era? Ya, yeah, mano. Não tens a jogar. Agora vê tu. Se tu for roxo, troca. Ah? Ya, já te sei. Outra. E eu, mano, olha para isto, são rocas. Mesmo, foda-se. Olha como ficar de fora da safe, foda-se. Vou já usar, até já. A corrida contra o tempo. Ui, irmão, tá aqui gajo. Olha para ti. Oi, mano, quase me assentar.
Ui, oh, mano, eles são com aquela tanga do... de... o arco de fogo. Ah, eu estou cagando neles, anda para aqui, faz para aqui. Precisas de curar, mas acho que é só um, mano, acho que o gajo está sozinho, mas eu não sei, não tenho certeza. Ele não parece jogar muito. Queres lá, é? Ah, anda aqui, já mano. Já marcaste? Aí estão dois, afinal. Agora já estou aí para ti. Olha, um está aqui. Posso começar? Vai. Cuidado com o arco de fogo, cuidado com o arco de fogo. Onde ele está solto? Filho da puta, ainda conseguiu saltar um. Está nas tuas costas. Está na vida, o gajo. Pois está. Já lhe dei duas vezes o headshot. Mais 5. Marei. Vou levar o arco, mano. Posso? Vou levar o arco? Já. Oh, mano, estás a soro. Mame esse medikit. Ah, please, mano. Já, eu consigo. Ora bem. Assim, ah, foda-se, não é isto. É isto. Bora. Ora, eu tenho um pé. Tens? Usa então. Sim, eu vou usar em cima do monte. Que é eu tenho 3, mano. Se calhar era melhor usar ou não. Oh, tanto faz, mano. Eu não vou usar, mano, se digas. Ah, ok. Está aqui gente a fightar, acho. É, yeah. Conta contra mim, mano. Espera aí. Deixa-me arranjar aqui esta merda. Anda lá. Bom, o gajo não parece ser muito bom para não estar a puxar em mim. Cadê ele? Já está a puxar. Já, yeah, este já foi. Mas ele ficou down. Ou seja, o teammate dele lá. Já, deve estar com a mim. Deve estar comigo, deve estar já por aí. De onde é que vem o rocket? Não consigo ver. Foi desse lado, acho. Nem estou a ver o rocket. Ui, estou a ver a gente aqui, mano. Onde? Mas tem calma que pode não ser o amigo dele. Ei, oh mano, deixa só tomar o kit, deixa só tomar o kit. Tens minis? Tenho. Dá-me um. Dá para aqui. Eu tenho jump. Minha mãe. Ainda faltam 13. Jogam bem, é? Pelo que parece. Depois ainda falta 13. Yeah. Com esta eu sei. E eu não jogo uma pizza aqui. Está ali um? Olha, não dá aqui jump, não está? Ui, estou a ouvir a coisa por cima.
O gajo foi o gajo que fugiu, ele fugiu para ali. Ele é uma... Onde é que ele está, sabes? Foi, sei, mas... Não adianta de muito. Vamos assegurar aqui o pé dele. Quer dizer, ele já deve ter fugido, provavelmente. Quer ir lá ou não? Ele já deve ter fugido. Vai cair ali um aéreo e está lá gente, mano. E se calhar é melhor a gente ir. Vamos lá. Quer ver? Yeah. Tá aqui gente, tá aqui gente. Vamos aqui. Estou a ver tiros, já. Fica aqui não, no mapa já. T30 aqui não. Tem grepe. Olha, mas... 35 nessa. Caiu. O outro levou 130 lá. Tinha que me acertar um tiro, pulso e do caralho. Onde eu abaixo, mano, para que cresçam? Está aí o outro. Está aí o outro. 36-72 no outro. O outro está a sor. Oh, puta de baia para mim, não sei. Eles estão os dois a soro, mano. Tenho quase 100% a certeza. Oh, não está knock. O do grapple? Não, o outro. O do grapple está aqui... Não sei. Está aqui. Acho que ele está por cima de mim, não é por mim. Não, está em cima de mim. Aí, ó, mano, estou de bate. Onde está o grapple? Oh, caguei, morri para safe. Antes, morri antes de cair. Atira-me para lá, atira-me para lá. Não dá, mano, vou perder mais vida. Ó, oh, já estou a levar damage. Foi esse filho da puta que me fodeu. São os últimos, não é? Mas... Não, não sou nada os últimos. Pensar que eram os últimos. Não, não são. Cinco se ganha por 5 se perde. Ah, metido. Oh mano, o que é grande da peta de jogo? Eu digo-te uma coisa, eu até fiquei estúpido com este jogo de merda. Foda-se. Que é grande da peta do caralho, meu. Foda-se. Que é grande da peta do caralho. Foda-se. Olha o que ainda espaço na janela e eu... Não, não estamos, não estamos, não estamos, não estamos. Porquê? Daí. Daí, mano. Não vai ter, não vai ter, não vai ter, não vai ter. Mas vale eu tomar já e ficar já. Ao menos com 75. Mano. Não vai ter, mano. Estou na última safe, convém é usar logo, porque eu não vou ter tempo para usar isto depois, também, de qualquer forma. Eles vêm para cima de mim. Oh, já estão aqui em cima, que é diferente.
Não é para ti, não é para ti. Deve te cagar. Estou em cima, mano. Oh porco do caralho, foda-se, mete na tua fight, oh palhaço, Ui, pensava que eu tirei assim aqui para tempo. Oh mano. Ah merda. Ai, nem o vi, meu. Foda-se. Só vi tarde demais. Foda-se. Boas, Dó Luís. Eu vou acabar agora sim. Eu vou vazar, mano. Já também vou vazar. Já estou cheio de Fortnite hoje. Baixa, bom.